Tá. Boa noite a todos. Bom, esse teclado aqui é o PSR650, né? Como no vídeo anterior eu postei. Aqui vou explicar partes por parte dele rapidamente para a galera do YouTube entender. Vamos lá. Aqui na placa principal. Bom, vamos lá. Placa mãe. Placa de amplificação é essa aqui, né? Beleza. Quando o teclado não liga, digamos, passa um tempo, a gente liga, o teclado dele não funciona. O que pode ser? Fonte? Ou pode ser um fio? Às vezes, o defeito está bem em nossas vistas. Às vezes, esse capacitor, esses pequenininhos aqui, ó. Eles ficam estufados, né? Então causam uma perca de tensão. Nessa perca de tensão, ocorre que o do teclado não funciona bem, tem um mau funcionamento, tem um período de funcionamento para ele pegar, ligar essas coisas, né? Pronto, essa é uma das partes. Vamos a outro defeito que é ocorrido aqui na placa principal. Na placa principal ocorre o defeito de que pode às vezes ele não ligar. Às vezes o comando não responde, essas coisas, entendeu? Aí o que pode ser feito? Ou essa malha está rompida, ou os contatos dele está com inoxidação enferrujada, né? Ou algum diodo desse aqui, ó. Aqui, deixa eu focar aí. Algum diodo às vezes entra em fuga, ocorre esse, né? Uma coisa rara que sempre acontece. Às vezes pode estar problema nesse capacitor. Deixa eu dar um zoom aqui pra galera. Esses aqui são capacitores. Eles servem para filtragem de tensão. Beleza? Bom. Aí digamos, o meu teclado está um problema em alguma oitava. Às vezes ocorre de ser problema nas teclas, às vezes ocorre de ser problema aqui. Esse aqui é a malha que vai para as teclas, tá vendo? Tá vendo que cada uma dela tem uma linha vermelha? Pronto. Já para evitar erros, né? Que tem casos de pessoas que tem casos, né, de, por exemplo, eu vou limpar meu teclado, tá e tal. Eu boto esse negócio invertido, ele não vai ligar, entendeu? Aí ele tem um triângulozinho aqui marcando, sempre do lado esquerdo, entendeu? Sempre aleatório. Pronto. Digamos que o teclado não tá saindo som, que às vezes é um dos casos que ocorre. Pronto. Aqui do lado, esse CI aqui, ó, é conhecido como LA, entendeu? É o LA, tá? Aqui, perto desse capacitor, esse aqui. Ocorre dele tá com problema na estrela embaixo por falta de ressaldagem ou às vezes resistores desses aqui. Alguns deles às vezes ocorre o que nesse resistor? Uma coisa bem inexplicável é alteração de valores, entendeu? Na resistência. Brevemente eu estarei postando mais dicas de cada parte, entendeu? Das placas. A prática brevemente eu vou postar, vou estar sempre dividindo, entendeu? Pra galera entender. Postei um vídeo anteriormente, né, sobre esse teclado, as vantagens e a desvantagem desse teclado da Yamaha, tá? O PSR-S650, entendeu? E esse próprio, ele tá com problema de reaquecimento no CI, que é esse aqui, ó. Bom, ele foi usado no dia seguinte, de manhã, primeiros horários, tá? O meu cliente guardou ele, né? Quando foi no mesmo dia à noite, foi ligar ele só acendeu o visor. Só ficou acendendo o visor. Então, este é um dos defeitos que eu vou estar desvendando aqui para poder compartilhar para a galera do YouTube. Às vezes ele liga, mas não sai nada de som, entendeu? Qualquer coisa, comentem. Entendeu aí? Dá um like aí. Estarei brevemente criando
Um grupo privado para a galera dos teclados, entendeu? No Facebook, no WhatsApp eu tenho um grupo. Procurem aí um dos meus vídeos. Tem o um link da minha parte da salinha. Mas aí brevemente eu vou estar colando aqui, espalhando, entendeu? Para a galera que tiver dúvida, entrar lá e comentar comigo.